Ah, vamos nós, tudo de novo. É, eu pedi pra morrer.
Tá muito rápido. Ai, que bichão chato. Nem ferrando que eu morri pra esse bicho. Porra. Dificultaram de uma forma aqui que, meu Deus. Dá um jeito de passar essa parte primeiro, depois eu volto. Vida. Agora tem que dar um jeito de conseguir matar esse bicho aqui. Esqueci dessa praga. Tinha mais um bicho aqui. Ana, vamos dar uma aliviada agora aqui no... até que enfim eu achei um negócio desse pra... vender tudo agora. Ganhar dinheiro. Isso. Ó.
Vamos melhorando aos pouquinhos nossa arma. Mais 300. Engraçado, só vai ter mais uma arma então. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. É, eu acho que eu não esqueci então. Não. Tá ficando interessante a arma, tá crescendo. Deixa eu ver se dá pra fazer mais alguma coisa aqui. 900. Tá. Acho que munição tá de boa, né? Agora eu quero voltar pra me pegar o que eu deixei pra trás. Vamos voltar lá para fazer o que a gente não fez. Pode fazer falta aqueles itens. Até mesmo para ganhar uma grana. Retribuindo. Vai virar de costas, não? Né?
Pisa. Pisa nele. Vida, vida, nice, encheu tudo agora. Tá, ficou uma bateria para trás, que não vai fazer diferença para mim também, não. Agora sim limpamos a área, agora podemos seguir o jogo. Agora deu bom. Agora aconteceu o que eu queria. Da maneira que eu gostaria que acontecesse. Vambora. Engraçado, parece que meu personagem ele tá cansando mais rápido. Ou eu tô muito doido. Já consegui limpar a área aqui, agora eu tô suave. Peguei tudo que tinha pra pegar aqui. Como é que tá meu... Deixa eu ver meu inventário aqui. Cara, é incrível, né? O inventário cresce, mas o... Mas os itens também aumentam pra caramba. Tá, vambora. Vambora que eu já não aguento mais essa escuridão aqui. Deve... Agora deve ter um load, não é possível. Nossa, 750. Cara, essas baterias aqui eu acho tão... Tipo, são úteis, são, mas... Altera o encaixe do pente para ser... aceitar pentes de maior capacidade. Isso aqui é a mesma coisa. Reconfigura a impressão com a edição de um pega frontal para reduzir o recuo da arma. Cara, meu... Aumenta o dano sobrecarregando os reguladores de energia. Ativa emissoras passivas de atordoamento para que um agente sofra menos dano quando bloquear. Quebrará o braço de um agressor se ele bloquear um ataque corpo a corpo do agente. Use com responsabilidade. Quebrará o braço de um agressor. Não sei o quão isso vai me ajudar, mas eu gosto de lutar com esse negócio, é interessante. Vou pegar esse aqui. Ah, é um injetor de saúde. Ver se dá um checkpoint aqui, né? Porque eu tô... Ah, deu um checkpoint, nice. Oxe, o cara entrou no buraco. Tá bom. Nossa, deu muita sorte, hein? Uh-oh! Deixa eu ver o negócio.
O jogo falou que tem um troféu pra 5 esquivas? Ah, mentira, né? Foi 5 esquivas perfeitas. Eu não tô enxergando nada. Ih, Constantino, como é que você tá? Ai, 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 ai. Tô aqui apanhando nesse jogo. Tá, só temos um caminho. E tá escuro, viu? Eu nunca vi um jogo tão escuro na minha vida. Você não enxerga nada, sabe? Deu uma... Minha nossa senhora. Deu uma diminuída nas lives agora? Meu Deus. Tô só o pó. Caution, perigo. Isso não é bom. Isso não é bom. Ah, como deu um save aqui, eu vou de... Eu nem vou usar a vida que eu tenho. Conversor de energia. Quase não estou jogando nem off. Arrumando outras coisas para se distrair, para fazer. Que? Ai, esse bicho é nojento demais. Nossa, que galera. Esses ovos no... Nossa, 4. E aí, Braga, tudo bom? Como é que eu vou pegar esses bichos desprevenidos? Vira de costa, vira de costa, vira de costa. Tentar uma estratégia diferente. Não era bem isso que eu queria, né? Ah. Caraca. Tava de folga ontem, hoje e amanhã. O que acontece? É que aqui é como se fosse no The Last of Us, sabe? Esses bichos, eles se movem. Eles se movem pelos sons. Aí, como eu tô um pouco
Eu tô querendo, tentando economizar a vida, mas tá complicado. Mas tá bom, deu um save point ali. Aí dá pra me pensar de uma maneira melhor como é que eu vou fazer aquela ali. O jogo tá ficando mais difícil. Tô jogando o jogo no modo normal e o negócio agora tá mais complicado. Ok, beleza. Vamos tentar armar uma jogada aqui pra dar certo. Deixa eu ver o que que eu tenho aqui. Ah, passando por aqui, aquele casulo ali não me pega. Ah, cadê os inimigos? Nossa, eu não posso gastar essa arma, não. Tá doido? Eu não vi esse bicho aqui, não. Aê! Que outra? Nem ferrando. Você não pode deixar eles evoluírem de forma nenhuma que eles fazem essa merda com você. Eles são fortes, velho. Acho que eu vou ter que usar minha vidinha ali. E aí, como eu falo o seu nome? Fuxigurinho, MS Fuxigurinho. Me dá... Como eu posso te chamar? Eu vou usar uma vida. Não vou. Eu tô sentindo que eu preciso de ter vida ali. O problema é que eu não consigo pegar eles de costa, né? Pera aí, deixa eu trocar minha arma aqui. Essa arma aqui, né? Minha arma ficou mais forte do que era. Viu o que eu tava falando? Eles ficam mais fortes, eles ganham, eles meio que ganham mutações, sabe?
Ah, nem ferrando, né? Já jogou esse jogo? MS. Ui. Ai, errei. Nossa, ele acertou o próprio coisa. Ai, eles ficaram mais fortes. Morri. Caralho, velho. Que bicho. A ideia era passar pelas costas dele, né? Mas passar pelas costas e meter uma facada. Só que pelo jeito eles estão em todo o caminho ali. E querendo ou não, matando eles também, eu dropo créditos do jogo pra mim poder melhorar minha arma, sabe? Mas eu acho que eu consigo. É porque eles vêm tudo atrás também, né? Então, tipo. Acho que eu vou ter que usar uma arma mais forte, já que são mais inimigos ali. Eu acho melhor eu dar uma apelada. Seja bem-vindo aí, MS. Fala MS que é mais fácil. Minha arma tá ficando mais forte. Nem ferrando, né? O bicho sobe. Que porra foi essa, velho? Mantenha. Cara, eles estão tirando mais vida mesmo. A verdade é que eu não sei se esse jogo tem um grande boss, né? Aí eu meio que não tô me preocupando. Quer dizer, tô me preocupando com as munições, mas não tanto quanto eu poderia me preocupar. Esses créditos lá na frente podem fazer total diferença. Deixar minha arma o mais upada possível. Bom, vamos seguir aqui. Nossa, aqui eu poderia ter tacado eles aqui nesse bagulho. Eita, ele sobe aqui? Ixi. Deixa eu ver o que que tem do lado de cá. Ah, não, é pra lá que eu vou, né? Pelo jeito.
Ó, créditos. Uma nova gravação. Devem ter escapado, Eduardo. A cada buraco que eu me enfio, as coisas ficam pior. Ai, tinha que ser essa nojeira. Nossa, eu acho que esse bicho é o pior, que você não vê ele. Olha, você vê, ele fica dentro desses ovos. Outro save point. Ok, munição. E tem um. Ixi. A ideia é tentar pegar ele de costas. Ah, não tem como. Esse aqui ele não consegue pegar, não. Aí, né, retalha ele e pega crédito. Acabou meu negócio? Aí ferrou, né? Ok, bora lá. Ah, legal, nice. Deu vida. É engraçado que o spawn desse negócio cada hora é uma coisa. É mó legal fazer isso. Ai, meu Deus.
Esse aqui eu devo conseguir esfaquear ele. O mais doido é que ele não esfaqueia não, né? Ele estraçalha o bicho. Quanto mais escuro, melhor. Ih, lasqueira, hein? Nossa, o bicho enfiou debaixo do bagulho. Como é que eu vou pegar esses bichos? Nossa, pior que um dano deles também dá muita coisa. Que arma ruim é? Ah, o problema é que as armas são todas ruins. Esse é o problema. Você vai upando ela conforme justamente você vai pegando esses créditos, sabe? É como se tivesse uma. Ah, sei lá como é que eu falo. Tipo uma geladeirazinha que vai criando as armas, sabe? O melhor jeito é o stealth. Eles ouvem pelos sons. É igualzinho. The Last of Us é igualzinho. Ela não é ruim não. Ela é tipo uma shotgun. Morri. Ela não é ruim não. Tem que saber usar ela. Lugares com muitos inimigos sempre é complicado.
Tá, vamos lá. Mas o bicho já tá aqui em cima de mim, você viu? Nossa, mas. O bicho dá muito dano, velho. Cê é louco. São muito fortes. Missão complicada, hein? Tá, vamos ver aqui como é que eu faço isso aqui. Eu tenho que pegar a hora certa, não tem como. Eu tenho que esperar eles ficarem de costas pra mim. Não adianta ter pressa, não. Melhor jeito é assim. Vira de costa, parça. Vamos pra cá pra ver se tem alguma coisa interessante. Ah, não, nem ferrando. Vira de costa, vira. Vira de costa. Tá, tá funcionando, tá funcionando. Se bem que agora que eu tô upando minhas armas também, eu tô tentando melhorar uma. Vai tentar ser stealth, agitei a galera toda.
Ai, me pegaram. Bando de couro. Nossa, mas o dano deles é ridículo também. Ai, morri. Cara, é muito bicho. Ah, sai fora. É muito bicho. Ai, droga. Passo de uma parte e emperro em outra. Tá, vamos lá. Recomeçando. Já que tem dois vindo. Cadê o bicho que matou? Acho que eu não devia fazer isso não. Caralho, o bicho tá aqui. Ah, morri. Bichinho chato. O problema é que se você corre, ele cansa rápido. Esse jogo tinha que ter umas granadas. Ah, me pegou. Ai, tá difícil.
Vou sair metendo bala nesses bichos tudo. Pô, esse jogo tinha que ter uma granada. O negócio confecciona bomba e não confecciona granada. Vai ser na base da paciência, então. Vamos lá. Sem fazer muito barulho, vamos tentar pegar um por um. Ah, mas eu tô panguando também, né? Ah, por que que não foi? Ah, eu queria colocar ele na coisa lá. Por que não foi? Oxi, mais? Que caraca! Não sei. Acabou minha munição. Ah, nem ferrando. Por que não? Era pra ter colocado ele lá em cima. Olha, deu uma engasgada aqui agora. Tá, vamos lá. Nossa, o bicho apareceu do nada aqui. Ah, ele deu três ataques. Nossa, eu tô na merda já. É, esquece. Começou errado. Começou errado, não tem o que fazer.
cara, é difícil. E olha que isso tá no modo normal, hein? Imagina esse jogo no modo mais difícil. Imagina o que que esses bichos faz. Modo mais difícil aqui tem, vai ter que economizar muita bala pra sair correndo. O problema é que se você não mata esses bichos, você não pega crédito pra aumentar a arma. Aí fica meio. Você vai praticamente ficar com arma ruim o jogo inteiro. Tá, vamos lá. Vamos mais devagar. Aquela hora tava dando certo. Ok, um já foi. Pior que essas armas. Cara, você vê, elas ainda estão melhores do que quando eu comecei o jogo, mano. É que realmente até o upgrade das armas são muito caras. É muito caro, você não tem ideia do. Depois, quando eu chegar num negócio ali de mostrar onde upa os negócios, você vai ver como é que é caro. Ó, tem mais. Sei lá. Podia ter alguma mecânica nesse jogo de meio que atrair eles pra gente, sabe? Olha lá. Nossa Senhora! Recarrega. Vai na bala então. Nossa, eles tudo. Que droga! Por algum motivo eles não estão enfiando naqueles espinhos lá. Porra! O jogo começou a ficar mais difícil. Daqui a pouco eu saio correndo ali até o objetivo. Eu gosto de olhar o mapa pra ver se não tem alguma gravação no jogo. Tá, vamos lá.
vida. Tá. Agora é tentar atrair esses aqui pra cá. Eu queria jogar eles nesse espinho ali em cima, mas eu não tô conseguindo. Quatro já foram. Aí vem mais um. Quanto mais eu mato, mais vem. Nossa, se eu tivesse uma granada agora. Tem quantos ali? Dois? Só falta você para ser perfeito. Acho que agora foi, né? Agora foi uma apresentação perfeita. Jesus. Ele me viu? Esqueci desse aqui, sai do bagulho aqui. Bom, mas foi perfeito. Sem levar nenhum dano. Nem ferrando, velho. Essa foi bonita. Tá, deixa eu ver se não tem nada escondido aqui. Depois de muito custo, passamos. Será que ele desce aqui? Não, né? Ok. Opa! Aqui já tá aberto? Encontre o cartão de autorização. Nossa, depois disso tudo, o negócio ainda não está aberto. Ai, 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 ai. Nossa, os bichos vêm nas minhas costas aqui, velho.
Duvido nada ter aquelas cobrinhas naqueles ninhos ali. A gente apanha muito, mas bate também. Aí. Só pra ver ali os buracos que eu vou me enfiar ali. Eu queria jogar eles nesse espinho, eu não consegui. Ok, um load, um savezinho aqui, um checkpoint. Ah lá, o negócio pra melhorar a arma. É aquilo ali, ó. É nesse aqui que você melhora a arma. Você pode comprar vida. Deixa eu ver com quanto que eu tô. 836. Esse aqui eu posso vender. Eu vou pra 1000. Essas baterias eu vou deixar aqui por enquanto. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Minha pistolinha tá no máximo. Acho que eu vou melhorar alguma. Não, mas essa luva não adianta, né? Deixa eu ver quanto que é isso aqui. 900. É, eu tenho dois pra aumentar o pente de bala. Esse aqui é pra fazer o quê? Reconfigura a impressão com a adição de uma pega frontal para reduzir o recuo da arma. Aumenta o dano sobrecarregando os reguladores de energia. Acho que eu vou fazer isso aqui. Eu gosto de usar essa arma. Munição eu pego durante o jogo mesmo. Munição e vida eu vou pegando durante o jogo. Parece que isso vai levar pra colônia, só espero que a Dani esteja lá. Não abre não? Sério que não abre? Tá, né? Estranho. Bom. Eles ficam azul, impressão minha. Cartão de autorização. Ah, eu chego lá e eles ficam. Tá, eu acho que agora eu tenho que voltar, né? Não faço ideia, mano. Quantas. Eu não faço ideia se eu tô na metade do jogo. Não faço a menor ideia. Eu não cheguei a ver nenhum detonado completo de quantas horas é o jogo. Creio que deve faltar. Eu acho que eu ainda não tô nem na metade do jogo. Não faço ideia. Opa, tem um negocinho aqui. Ó, uma vida. Mas. Ah, é aqui mesmo.
Ainda parece que falta muita coisa ainda. Temos dois caminhos. Esse é o problema. Quando tem dois caminhos, que é o problema? Aqui eu tô seguindo o cabo de energia. Vou por aqui primeiro, então. Opa! Ah, um negocinho pra gente... Acho que teremos problemas agora. Acho que já temos problemas. Ser stealth nunca falha. Opa, volta aí, volta, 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 volta aí. Volta aí, rapidão. Eita, deu uma queda de FPS linda agora, hein? Tá, por ali eu ia passar do mesmo jeito, né? Escuro, um túnel e tendo que pegar esses caras desprevenidos. E como dá dano, viu? Uau, essa arma ficou... Caraca, essa arma ficou legal. Mais engraçado. Oh, essa arma ficou melhor. Uma pra cá, toma outra pra lá. Ai, acabou o negócio. Ai! Dá muito dano essa porcaria. Ai, errei. Acabou minha munição? Nossa, ele recarrega rápido. Ui! E fica morto, hein?
Uma vidinha não ia fazer mal, né? Vou usar esse aqui. Outro checking point. Claro, né? Ia ter mais inimigo. Bem melhor assim, mais tranquilo. Essa ele foi direitinho. Vai tu também. Delícia. Opa, vida ainda. Pô, gostei. Essa arminha, essa balinha tá mais fortinha. Ai, mais inimigo. Caraca, esse jogo caprichou pra colocar inimigo, viu? O bom é que pelo menos matando esses bichos eu tô ganhando créditozinhos. Vira de costas. Descosta. Descosta. Eita, deu outro load. Pô, esse jogo tem que ter alguma grande criatura. Não é possível que esse jogo não tenha nenhum boss, velho. Pô, merda. Ele me viu, né? Ai, idoso. Levanta que tem mais. Isso. Deixa eu ver como é que eu tô de munição aqui. É, até que eu tô bem de munição. De acordo com o que o inventário aguenta de bala. Espero que não tenha mais nenhum inimigo. Ah, foi só falar. Não, se a gente resolve mais de boa. Mais alguém quer se habilitar? Nossa! Conversou. Vida. Tamo indo, tamo indo.
Devagar e sempre a gente vai. Outro save. Ah, nem era tão bom uma luz, né? Opa! Opa, o negócio de fazer armas. Ui! Ah, tinha que ser essa minhoquinha dos infernos. Que bicho chato, viu? Provavelmente eu não vou ter dinheiro pra fazer muita coisa, né? Deixa eu ver quanto que eu tenho de crédito aqui. 513 mais 200 mais 100. Tenho 800. É, com 800 eu não vou conseguir fazer nada, não. Sem chance, isso aqui tudo é 900. Falta um pouquinho ainda. 1.200. E aí, Vini, eu tô bem, e você? Qual a boa? Ai, ai. Pera aí, deixa eu ir no banheiro aqui. Só um minutinho. Qual jogo? Tô jogando o jogo do gatinho no celular. Qual o jogo do gatinho? Bora seguir o nosso objetivo. Tigre da sorte. Encontramos um gerador, mas tá mais escuro que tudo, né? Para chegar no gerador vai ser um problema. Eu nem coloquei nada no jogo e fui lá ver se era verdade que ganhava. Como assim? Você baixou o jogo? É, o gerador me persegue até aqui, né? Padrão, né? O jogo. Ó, acertei o cara sem querer lá.
Praticamente estamos num local abandonado, né? Eu não gosto desses cuspidor. Eu não gosto de você. Essa pisada me lembra tão Silent Hill 1. Saudades, velho. Saudades do Silent Hill 1. Pior que não tem ninguém que faz live de Silent Hill 1, né? Como ficou? Ah, mano, eu acho que ela ficou mais forte do que ela já tava. Fala a verdade. Dá pra jogar pelo PC, eu acho. O nome do jogo é no celular. E o nome do jogo é no celular? É, aí tem que ver o nome do jogo. Ah, pra mim ela ficou bem mais roubadinha. Nada como enfiar em buracos. Ah, no Trigen não, mas ela dá hit. Ela dá hit no drone dela. Se você ficar dentro do drone dela, você leva hit. Tem que tomar muito cuidado. Não confio nesses negocinhos aqui. Tigre Fortune? Ô filha da mãe! Dá pra parar de cuspir? Ai! Ô! Eu tô só indo. Não tô enxergando nada. Cara, eu não tô enxergando porra nenhuma, velho. Pior coisa que tem, você não enxergar o bicho. É, eu acho que era melhor ter deixado ela do jeito que tava, viu? Sei não. Acho que eles tentaram fazer uma coisa, mas eles não viram a cagada que fizeram, não. O ninja tá com saúde. Coloque em luz, por favor. Jogo bom pra dar um susto. Esse jogo parece com tema de apocalipse. É. Ainda tô querendo entender melhor a história desse jogo. Nossa, mas tá escuro demais. Tá ficando bom, hein?
Sobe. DBD, os mapas são escuros. Dá pra abrir isso aqui? Ah, um injetor. Reator de energia. Um save point. Antes de da bagunça começar, né? Antes da bagunça começar, tem que ter um save point. Que se faça luz ou não. Sério mesmo? Sério? Eu que vou ter que... Tá, deixa eu ver um negócio aqui. R$966. Eu poderia colocar mais pente de coisa, né? De capacidade. Mas eu acho que eu vou melhorar isso aqui. Eu curto essa arma. Agora temos que caçar os disjuntores. Nossa, não lembrava de um jogo tão escuro há muito tempo que eu... Tinha muito tempo que eu não jogava um jogo tão escuro. Encontre o primeiro disjuntor. Pô, ele tinha que ter uma lanterninha, né? Pelo menos. Quem disse que ia ser tão fácil assim, né? Ah, o outro disjuntor tá ali embaixo. É aí que a brincadeira começa, né? Ah, o bom que tá escuro, eles não enxergam, né? Eles só se auxiliam pelo som. Há um lado bom. O único lado bom de estar no escuro é que os bichos são cegos. Só falta um? Pensei que tinha acabado. Nossa.
Vida. É sempre bom conferir esses corpos. Teoricamente, o terceiro é sempre o mais difícil, né? Ixi, vem mais um. Oxe, não grudou? E mais um. Ai, mano, eu não tô enxergando nada, que agonia. Você não enxerga nada.
Quantas vidas eu tenho aqui? Cara, o nível de opa! O nível de escuridão desse jogo é surreal. Ufa! Pelo amor de Deus, bota luz nesse jogo. Cheio de energia. Ah tá, aí trancou a porta. Vamos ter que buscar um caminho alternativo. Será que é lá por cima? E agora, por onde eu vou? Ih, tem mais inimigo. Eu tô um pouco confuso aqui.
mais. Rapaz, eu me perdi aqui. É pra cá? A falta que um mapinha faz, né? Eu tô voltando tudo. Onde que é, hein? Nossa, é pra cá. Tô tomando. Ah, eu não acredito que eu vou morrer aqui, hein? Que droga! Caramba, me perdi completamente ali, ué. Que raiva! Volte para a plataforma de transporte.
Morre, inferno. Caralho, o bicho não morre, não. Porra! Bicho indestrutível! Deixa eu ver o que ele tem pra me oferecer aqui. Aí eu vou usar uma vida aqui, velho. Tenho mais duas vidas, tá de boa. Chega de inimigo, né? Acho que não. Acho que agora estamos safe, né? Eu acho. É só que eu falei. Que susto. Não tem um minuto de paz, pô. E aí, ninja? Ufa. Foi, hein? Valeu pela...